Pró-Reitoria de Planejamento e o Centro de Ciências Sociais e Humanas da UFSM realizaram um seminário de avaliação e planejamento dos cursos de pós-graduação da unidade. O objetivo do seminário é discutir maneiras de promover o crescimento dos programas de pós-graduação do centro em qualidade. O evento contou com a palestra do professor Emílio de Oliveira Filho sobre estratégias para elevar o conceito dos cursos. O que eu trouxe aqui para o pessoal hoje foi a minha visão de como você trabalhar todas as pró-reitorias de uma universidade, toda a administração superior, como criar os investimentos na pós-graduação, como criar os investimentos em pessoal na pós-graduação, para que a gente possa alcançar patamares maiores de qualidade na pós-graduação de uma instituição, de um centro. Acho que agora, passado o primeiro momento da fase do crescimento, da fase de abertura de novos cursos, agora é hora da gente consolidar e melhorar o conceito. A atividade integra o Plano de Desenvolvimento Institucional da UFSM e aconteceu no dia 16 de novembro.